Agora, na relargada, você se segure aí na cadeira, porque o Renato, o Ramírez, o Cirino e o Totti, os 4 vinham andando muito rápido, foram os mais rápidos em todos os treinos. Agora a corrida pega fogo novamente. Deixa eu mandar um alô para a galera de Extrema em Minas Gerais, sempre curtindo a Fórmula Truck. Audiência impressionante da Band. E de quinta a domingo, olha, a festa vai ser em Extrema, hein? A 21ª Festa do Peão de Extrema, lá em Minas Gerais. Agora vamos até os boxes com o Luiz Silvério. Olha, confesso, Theo, que eu nunca vi um box tão movimentado como esse de Curitiba. Vou ver o Adalberto Jardim agora, saber se tá tudo bem, o pessoal tá fazendo um reparo no seu caminhão. Infelizmente, na largada, tem gente que quer ganhar a corrida na largada. Eu tomei um cuidado danado que eu estou respeitando todo mundo. A gente tem que jogar limpo com todos, né? Não estou falando que alguém não jogou comigo, mas acho que foram afobados na primeira curva para fazer o que fizeram. Fazer isso eu também sei fazer. Tá certo, o pessoal tá reparando aqui, inclusive, o caminhão do Adalberto Jardim, então, na tentativa de fazer ele voltar à pista. Olha, vou dizer uma coisa, tem muita roupa suja, né? E o melhor lugar de lavar a roupa suja é em casa e não na televisão. Liquigás também com a Fórmula Truck, uma empresa do grupo Petrobras. Fica o nosso convite também logo mais às 8 da noite. Alckmin e Lula, o debate aqui na Band. Eleições 2006, claro, você decide aqui na Band. Aí no próximo sábado, às 5 da tarde, a bola volta a rolar no Campeonato Italiano. Não tivemos rodada nesse final de semana por causa da Eurocopa, mas no próximo sábado, de volta às 5 da tarde, tem Sampdoria e Milan. E no dia 28 tem Milan e Inter, o maior clássico do futebol italiano. Tudo praticamente pronto. Vamos para a relargada. Vai recomeçar em altíssima velocidade a 7ª etapa no campeonato da Fórmula Truck. O Grande Prêmio Vipal. Renato Martins é líder da prova, é líder do campeonato. Só que teve um ótimo começo de prova o Vinícius Ramírez. É o segundo e vai para cima do Renato. Recomeçando em altíssima velocidade a 7ª e antepenúltima etapa do Campeonato Brasileiro da Fórmula Truck. Aí você vai com o líder, você vai com o Renato Martins, pressionado pelo Vinícius Ramírez. Já vão ganhando a reta. Ali está Renato Martins pressionado pelo Vinícius Ramírez. Olha o Leandro Totti também para cima do Wellington Cirino. Um pouquinho mais atrás aparece a Débora Rodrigues. Esses são os 5 primeiros colocados. A galera de pé, nas arquibancadas aqui do Autódromo Internacional de Pinhais. Olha o Vinícius tentando por fora. Olha o Wellington tentando colocar seu caminhão ali ao lado do Vinícius. Não conseguiu. O Renato se mantém à frente. O Vinícius e a Débora Rodrigues vai assumindo a 4ª colocação. A Débora ultrapassando o Leandro Totti. Ultrapassando o Leandro Totti, a Débora Rodrigues. Que grande prova, hein? Que grande prova vai fazendo a Débora Rodrigues. O Renato é o primeiro, enquanto a Débora vem na 4ª colocação. Lá atrás vai aparecendo o Djalma Fogaça. E também o Macarrão e o Leandro Totti. Olha o Leandro Totti ali. Olha o Dilmar pra cima dele. O Fogaça é o 7º. Vai a caça do Dilmar Bueno, que ocupa a 6ª colocação. Aí a Débora botando pressão em cima do Wellington Cirino. Essa briga vale a 3ª posição. Estamos juntos aqui na Band com a Fórmula Truck. Alô, galera de Porto Alegre. Alô, galera de Gravataí, Tarumã e toda a região. A festa da Fórmula Truck. A emoção pura. A maior categoria do automobilismo brasileiro vai ser no dia 12 do próximo mês. Quero te ver por lá e vamos fazer uma super festa, vamos fazer juntos. Ali vai passando o Wellington Cirino, sempre pressionado pela Débora, e eu já vejo ali uma borracha, ó. Uma borracha, olha só. A borracha ali saindo do caminhão do Leandro Totti, vai se superando o Leandro Totti, hein? Uma situação difícil, ali tem muito vidro dentro da cabine, claro que deve ter caído vidro ali no colo dele, uma situação complicada, e o Leandro Totti vai vivendo um drama e vai se superando, neste momento vai ocupando a 5ª colocação, Eduardo. E olha, prejudica demasiadamente a aerodinâmica do caminhão. Esse ar entrando por dentro da cabine e não tendo por onde escapar, ainda se ele tivesse sem o vidro traseiro, ele conseguiria um melhor desempenho. Mas isso acaba diminuindo o arrasto do caminhão e amarra muito o caminhão na reta. Agora, Theo, que corrida fantástica da Débora Rodrigues. Uma corrida maravilhosa dela, indo para cima agora do Wellington Cirino, não tomando conhecimento, e ela vai partir para tentar aí garantir um lugar melhor na briga direta com o Vinícius Ramírez, hein?
Faltando agora 24 minutos para o fim da prova. E o Vinícius precisa atacar o Renato Martins, já que ele é o terceiro colocado no campeonato. O Renato vai abrindo com essa vitória e a Débora vai à caça do Wellington Cirino. A Débora tem um detalhe, né? Claro que ela quer a primeira vitória na categoria. Agora, se ela passar o Wellington Cirino, se passar o Vinícius Ramírez, vai estar fazendo o jogo da equipe e o jogo de casa, já que ela está na RM Volkswagen e ela também é a esposa do Renato Martins. Então é muito importante, de repente, ela passar o Wellington Cirino e buscar a ultrapassagem em cima do Vinícius Ramírez. Já pensou? Se pintar essa dobradinha, Renata em primeiro, Débora em segundo, seria outro fato histórico no automobilismo. Pela primeira vez, marido e mulher fazendo uma dobradinha numa corrida. Já tivemos pela primeira vez um torcedor conversando com um piloto de casa, o piloto acelerando, e poderemos ter outro fato histórico hoje aqui em Curitiba, que seria uma dobradinha de marido e mulher. A Débora está na 4ª colocação, botando pressão em cima do Wellington Cirino, e o Renato vai liderando. Essa é a briga do Djalma Fogaça com Dilmar Bueno. Piloto de Sorocaba, Djalma Fogaça, para cima do piloto aqui de Curitiba, o Dilmar Bueno. Um pouquinho mais atrás, em 8º, Geraldo Piquet. O Berval Andrade é o 9º, o Pedro Mufato vem pela 10ª posição. Aí está o Djalma Fogaça, tenta encontrar um espaço ali para colocar por dentro. Vão descendo a reta, vão engolindo a reta. Olha o Djalma Fogaça, vamos ver na freada. Vamos ver na freada. A Débora vai sendo pressionada também pelo Leandro. Djalma, Dilmar Bueno, Djalma, Dilmar Bueno. E o Djalma vai passando, Dilmar Bueno. Djalma Fogaça vai assumindo agora a 6ª colocação. Corrida agressiva, hein? Pega em tudo quanto é lugar. O Geraldo Piquet já chegou em cima do Dilmar e vai sendo pressionado pelo Roberval Andrade, que é pressionado pelo Pedro Mufato. E olha, aqui ultrapassagem do Djalma. Quem sabe, sabe, hein, então. Tirou do vácuo o Dilmar, lógico, no papel dele, dificultou ao máximo a ultrapassagem. Djalma levou lá dentro, freou por dentro, parou o caminhão, contornou e conseguiu assumir essa posição à frente do Dilmar. E olha, quem vem pra cima aí, ó, Pedro Mufato, hein? Largou na 23ª posição, cumpriu uma punição de radar e já vem pra cima na 10ª posição e virando rápido. Tá vivo e está aceso na prova. Pedro Mufato, 40 anos de automobilismo em busca do título da Fórmula Truck. É o atual vice-líder. Ali à frente ele tem o ex-companheiro de equipe dele, o Roberval Andrade, que vai à caça do Geraldo Piquet. O Geraldo que é o 8º, o Roberval Andrade que é o 9º, o Pedro Mufato vem pela 10ª colocação. Você vai participando com a gente no Teletruck. Quem vai vencer o Grande Prêmio Vipal, a 7ª etapa do campeonato da Fórmula Truck? Você liga 014 41 32 70 7007 e diz, vai vencer o piloto tal. Se você acertar, você vai falar com o vencedor no pódio, direto da sua casa. E se você for sorteado, vai ganhar uma passagem aérea com hospedagem, credencial VIP, o kit Fórmula Truck para a próxima etapa, no dia 12, o Grande Prêmio de Tarumã. Você liga, pode falar com o piloto e se for sorteado, você ganha passagem aérea, hospedagem, credencial VIP e o kit Fórmula Truck. Olha a situação ficando boa para Débora, hein? Cirino acaba de estourar o radar, 168. A velocidade é 160, ele passou a 168 km por hora. Que linda ultrapassagem do Pedro Mufato para cima do Roberval Andrade. Excepcional manobra do Pedro Mufato para cima do Roberval Andrade, assumindo a 9ª posição. Manobra maravilhosa, maravilhosa. Ele tinha aí a preocupação de está atrás do Roberval, tinha que passar o Roberval e fez uma ultrapassagem magnífica. Então, portanto, o Cirino agora vai ter que cumprir uma punição e a Débora agora vai para a 3ª posição e fica com o caminho livre para tentar buscar o Ramírez e ajudar o Renato Martins. A Débora pode conseguir um fato histórico. Ela e o marido, né? Olha o Geraldo Piquet saindo de traseira ali. O Dilmar Bueno também vai chegando, o Pedro Mufato. De repente, a primeira dobradinha de marido e mulher no automobilismo mundial. E no final da nossa transmissão, como já virou uma rotina, um super clipe. Você vai ver imagens inéditas dos bastidores da Fórmula Truck. O clipe daqui tá demais. E uma homenagem a um grupo que fez muito sucesso. Uma música que fez muito sucesso em 2001, mas infelizmente esse grupo não existe mais, tá bom? No finalzinho da transmissão para você. Olha o Pedro Mufato aí recebendo de novo a pressão do Roberval Andrade. Essa briga que vale a 9ª colocação. O primeiro é Renato Martins. Vinícius Ramírez é o segundo. Completa agora mais uma volta, 16 voltas, 1.5, hein? 1.5 só a diferença. Já vem o Mufato para cima do Dilmar Bueno.
O Wellington Cirino vai cumprindo a sua punição. Por isso agora a Débora Rodrigues já é a terceira colocada. Ó a Débora aí, ó. A terceira colocada, sendo pressionada pelo Leandro Totti. Olha a situação do caminhão do Leandro Totti. Na quarta colocação, o Leandro, e o Mufato já assume agora a sétima posição. Que corridaça do Mufato, hein? Que apetite está o Pedro Mufato, hein? Vai fazendo uma super corrida o Pedro Mufato. Estamos juntos aqui na Fórmula Truck, sempre com a Fórmula Truck também, a Vipal. Este é o Grande Prêmio Vipal. A Vipal é a única empresa do mundo a conceder um selo de garantia da Reforma. Ela confia tanto nos seus produtos e na sua rede autorizada que oferece garantia de pneu novo para os pneus reformados. A Vipal, para que você tenha ideia, já ultrapassou a marca de 2 milhões de pneus reformados com garantia. Então, aqui eu dizia no começo da corrida que é muito complicado o posicionamento do radar em função da extensão da reta, uma reta muito grande. Nós temos aí um número excessivo de punições. O Beto Monteiro, agora pela quarta vez, estoura o radar. Então, o que significa? Que o radar aqui, ele localizado a partir do meio da reta, os caminhões saem da curva da vitória já lançados, chegam em muita velocidade. Então, está havendo aí um equívoco, um erro de cálculo no período de frenagem. Não adianta só tirar o pé. Em Cascavel era diferente. Cascavel já chegava no radar perto de 170, era fácil tirar o pé e passar a 160. Aqui não, aqui tem que tirar o pé bem antes, frear o caminhão e retomar para poder passar dentro do limite 160. E nessa condição de corrida, nessa altura de corrida, é uma inversão de Campo Grande. Lá nós tínhamos o Ramírez em primeiro e o Renato Monteiro em segundo, tentando passar o Renato. Agora aí inverteu. Ramírez indo para cima, Ramírez virando 1:44,62, Martins 1:44,6 e o Ramírez 1:43,8. Foi o único que virou na casa de 43, o Ramírez. A diferença caiu para 7 décimos. 7 décimos. Vai a caça ao Vinícius Ramírez. Vai a caça ao Vinícius Ramírez. Ali a Débora recebendo toda a pressão do mundo, Leandro Totti. E já vai chegando de Djalma Fogaça também para a festa. É um Volkswagen contra um Ford. Um pouquinho mais atrás aparece em sexto Geraldo Piquet. O Pedro Mufato já é o sétimo colocado, hein? O Mufato vai fazendo uma prova fantástica de recuperação. Largou em 23º. Recebeu uma punição. Foi aos boxes. Voltou à pista e vem Pedro Mufato para cima do Geraldo Piquet. Olha que disputa bonita aí. A Débora com o Leandro Totti. Sai de traseiro o Leandro Totti quase tocando ali na Débora. A Débora faz a curva mais fechadinha. Vem mais lançada agora o Leandro Totti. E sempre com ele o Djalma Fogaça. Lá na frente também, olha como bota a pressão. Vinícius Ramírez em cima do Renato Martins. Pega em tudo quanto é lado, hein? Que corrida fantástica. E essa é a Fórmula Truck. Uma categoria com caminhões de marcas diferentes, pesos diferentes, e essa é a competitividade. Por isso, realmente, é a maior categoria do automobilismo brasileiro. A próxima festa, dia 12 do próximo mês, 12 de novembro, no Autódromo de Tarumã, em Viamão, na Grande Porto Alegre, no Rio Grande do Sul. E você pode estar lá com a gente. Você pode conhecer a Fórmula Truck, conhecer todos os pilotos. É só ligar 014 41 32 70 7007 e falar quem vai vencer a prova. Se você acertar, vai conversar com esse piloto no pódio por telefone. E se for sorteado, vai curtir a Fórmula Truck com a gente lá em Tarumã. Olha a pressão que bota o Vinícius Ramírez para cima do Renato. E olha a Débora também, se mantém em terceiro. E já vem Fogaça, colocando por dentro para ganhar agora a quarta colocação de Djalma Fogaça. Vai tomar troco? Vai tomar troco? O Leandro tentou encontrar um espaço e encontrou na segunda perna do S. Agora é o quarto colocado de Djalma Fogaça. A diferença, Eduardo Homem de Melo, caindo para 4 décimos neste momento. Já vem Vinícius, de um lado para outro. Tenta encontrar um espaço para assumir a primeira colocação. O José, que corrida do Djalma Fogaça. Ele largou na 22ª posição, já vem para a quarta, em cima da Débora Rodrigues. Aí tá todo mundo se assanhando. O Vinícius se assanhando para cima do Renato. Lá atrás você vê o Totti em cima do Djalma, o Djalma em cima da Débora. Uma corrida extraordinária para esse público que superlotou o autódromo, mais de 55 mil pessoas aqui, ó. Tá aí, ó, a briga. Djalma para cima, todo mundo virando muito próximo. E agora vai pegar fogo. Daqui pro final é a hora de atacar. Quem tem reserva vai para cima. Olha ali o Fogaça tentando colocar por dentro da mesma forma o Leandro Totti. E de segunda a sexta você tem o Esporte Total, primeira edição, às 11h30 da manhã com a Paloma e com o Roberto Avalone. E depois às 6 da tarde a segunda edição com o Nivaldo Prieto. E no próximo sábado às 5 da tarde tem Campeonato Italiano com Sampdoria e Milan. Aqui na tela da Band, aqui no Esporte Interativo. Vamos até os boxes com Luiz Silvério. Vou conversar com o Beto
Beto Monteiro. Beto, essa sessão de queimas de radar, você falava agora comigo que os caminhões estão muito rápidos, é isso? Na verdade, como você treina muito sozinho, e na corrida cria um vácuo muito grande, você aumenta a velocidade, você freia com a mesma referência e acaba passando da velocidade permitida. E aí você vê muita gente queimando o radar e é devido à velocidade que chega na reta. Obrigado, com você, Theo. Aí você está vendo o caminhão do Beto Monteiro, exatamente no momento que abandonou a prova o Beto Monteiro. E aí você vê o Djalma Fogaça, algum problema com o Djalma Fogaça, acabou perdendo a posição. Para o Leandro Totti, vai perdendo também para o Geraldo Piquet. A Débora agora recebe toda a pressão do Leandro Totti. Não tem sossego a Débora. Vamos ver o que aconteceu, ó. Olha o que aconteceu ali, ó. Pegou o vácuo, deixou para frear muito tarde, quando buscava a aproximação em cima da Débora, passou do ponto e foi ultrapassado. E a Débora recebe pressão de todo mundo e se mantém à frente. Esse aí é Pedro Mofato. A caça do Geraldo Piquet, na luta pela 6ª colocação. Não dá nem para respirar, nem para tomar água. Faltando 13 minutos para o final da prova. Já estamos na hora da verdade do Grande Prêmio Vipal. A 7ª etapa do campeonato. Ali é o Pedro Mofato agora para cima do Geraldo Piquet. E não dá tréguas também o Vinícius Ramírez, ó. Olha o Vinícius Ramírez assumindo a primeira colocação. É o novo líder da prova, Vinícius Ramírez. É o novo líder, Vinícius Ramírez. E agora a situação se inverte. Agora é o Renato Martins quem vai para cima do Vinícius Ramírez. A briga fantástica, fantástica pela liderança da prova. Quem sabe pela vitória. Por isso mesmo dá tempo de você ligar. 014 41 32 70 7007. Quem vai vencer? Quem vai vencer o Grande Prêmio Vipal? Você acertando vai falar com o piloto vencedor no final da prova. Se for sorteado, vai ganhar uma passagem aérea, hospedagem, credencial VIP e o kit Fórmula Truck. 014 41 32 70 7007. Já vem Renato de novo para cima do Vinícius. Já vem Renato de novo para cima do Vinícius. Vinícius é o primeiro. Renato Martins é o segundo. Renato Martins é o segundo. A Débora Rodrigues vai se mantendo na 3ª posição e agora respira um pouquinho com relação ao Leandro Totti, Eduardo. Então, José, essa câmera num plano mais baixo, dá para ver alguma coisa embaixo do caminhão do Renato, arrastando no chão. E o pneu traseiro direito dele, olha ali, ó, soltando fumaça no pneu traseiro direito e alguma coisa embaixo. E isso pode ter prejudicado o Renato, ele que vinha aí ditando um ritmo forte, quando, olha aí, ó, arrastando alguma coisa. Quando ele imprimiu o ritmo mais forte, o Vinícius, o Renato respondia imediatamente. Agora não conseguiu e tem algum problema o caminhão do Renato. Vinícius Ramírez é o primeiro, faltando 12 minutos para o final da prova, 12 minutos para o final da 7ª etapa do Campeonato Brasileiro da Fórmula Truck. Aí é o Leandro Totti, tentando abocanhar a 3ª colocação da Débora Rodrigues. Aquela história da primeira dobradinha de marido e mulher fica mais difícil porque o Renato é o segundo e o Leandro bota a pressão, tenta colocar por dentro, não dá espaço à Débora. A Débora, além de ser uma tocada rápida, agressiva, mas limpa, vai se defendendo a cada curva dos ataques, mas de forma limpa. O Leandro Totti é o 4º, o 5º é o Geraldo Piquet, bela prova do Geraldo Piquet. Depois na 6ª colocação, Pedro Mofato, Gilmar Bueno é o 7º, o Djalma Fogaça é o 8º, José Maria Reis é o 9º, o Wellington Cirino é o 10º, Roberval Andrade vem pela 11ª, o Macarrão é o 12º, o Zaperini 13º, o Cangueiro é o 14º, o João Maístro 15º, Fred Marinelli na 16ª colocação, o Boécio aparece na 17ª posição. Mais uma volta completada, 21 voltas completadas, já vem Renato de novo para cima do Vinícius, e lá atrás já vem Leandro para cima da Débora, quase foi na grama, se mantém à frente a Débora Rodrigues. Vamos para as informações dos boxes com Luiz Silvério. Vamos saber aqui do Frank, que é o chefe de equipe do Renato Martins, o que está acontecendo? Parece que tem uma barra solta, o que aconteceu? Quebrou uma peça embaixo do caminhão, mas com fé em Deus não vamos conseguir essa vitória ainda. Isso prejudica o desempenho do caminhão nesse momento? Com certeza. Você sabe que peça era? Não sei ainda. Vamos esperar para ver o que vai acontecer. Estou na torcida aqui para que não aconteça nada, viu, Teo? Olha o Geraldo Piquet para assumir agora a 4ª colocação, ultrapassando o Leandro Totti. Olha, que eu me lembre, Eduardo Homem de Melo, essa é a melhor prova do Geraldo Piquet na Fórmula Truck. Geraldo Piquet que largou em 12º e agora é o 4º colocado e vai a caça da Débora Rodrigues. O Geraldo Piquet veio aí tentando acertar o caminhão durante toda a temporada. Agora, em Cascavel, após a prova de Cascavel, a equipe ABF realizou uma sessão grande de testes lá. O Cajuru, que é piloto de testes da ABF, treinou com o caminhão do Piquet
tentou um ajuste, tentou um acerto, e aí, ó, tá conseguindo aí, vem na quinta posição, vem virando, acabou de fazer sua melhor volta na prova, o Geraldo, 1:44.048, tá na balada, vem pra cima também. O Adilson Cajuru, que é o piloto de testes da equipe ABF Desenvolvimentos, ABF Mercedes. O Adilson Cajuru, aquele mesmo super campeão da moto velocidade, já fez algumas provas na Fórmula Truck, vai buscando lugar no próximo ano e por enquanto é o piloto de testes da equipe ABF. Leandro Totti agora vai à caça do Geraldo Piquet. Leandro Totti quer porque quer de novo essa quarta colocação. Lá na frente, Vinícius Ramírez é o líder. Vinícius Ramírez tem 6 décimos de vantagem para o Renato Martins. Ele que assumiu a liderança, ultrapassando o Renato Martins. E a gente vai ver daqui a pouquinho como foi. Vamos ver, ó. Vamos ver, ó, olha só o Vinícius, ó. Colocou lá dentro, deixou para frear tarde, quando o Renato viu. Um abraço, Vinícius Ramírez já estava na frente. Você revendo aí o momento da ultrapassagem do Vinícius Ramírez em cima do Renato Martins, que não desiste, hein? Olha o traçado diferente do Renato Martins, busca de um lado, busca de outro, e já vem Pedro Mufato. Que prova do Pedro Mufato, hein? É para assumir a quinta posição, Pedro Mufato. Será que vai conseguir? Será que vai conseguir? Coloca por dentro para assumir a quinta posição, Pedro Mufato. Corridaça do Pedro Mufato também, hein? Mostrando que tá com um apetite danado com relação ao título. Aí tem muito motor o Scania, né? Colocou do lado ali o Ford, mas no que acelerou o Scania, um abraço, foi embora Pedro Mufato. Vinícius é o primeiro, Renato Martins é o segundo. Na terceira colocação, a Débora Rodrigues, grande prova da Débora. Não desistiu o Renato, não desistiu o Renato. O quarto colocado é o Geraldo Piquet. Na quinta posição, agora Pedro Mufato. Leandro Totti é o sexto. O sétimo, Dilmar Bueno. O oitavo, Djalma Fogaça. Zé Maria Reis é o nono. Na 10ª posição, o Wellington Cirini. Só faltam 8 minutos. Só faltam 8 minutos para o fim de prova. Vai infernizar a vida do Vinícius Ramírez, o Renato Martins. Olha, essa briga desses dois tem que ser agora até o final. O Ramírez vai proteger essa reta, ó, ele vai puxar para cá, para a esquerda do vídeo, para tentar impedir um ataque do Renato. E lá atrás nós vimos o Pedro Mufato fazendo ultrapassagem em cima do Leandro Totti, e só isso interessa para o Pedro. O Pedro não pode deixar o Renato escapar na ponta do campeonato. Isso dificultaria demais suas pretensões ao título. 5 voltas para o final. 5 voltas para o final. E aí na reta é difícil para o Renato, porque fala bem alto o motorzão Mercedes do caminhão do Vinícius Ramírez. Olha o Mufato aí, ó. Olha só, vai passando reto Dilmar Bueno. Dilmar Bueno passa reto. Será que vai conseguir sair? Parece que vai, hein? Parece que vai. Ali Vinícius é o primeiro, o Renato é o segundo, Débora Rodrigues vem na terceira colocação. Geraldo Piquet é o quarto, o quinto é o Pedro Mufato, partindo para cima do Geraldo Piquet. Tenta colocar por dentro ali o Pedro Mufato, vai assumindo a quarta colocação, Pedro Mufato. Corridaça do Pedro Mufato, hein? 40 anos de automobilismo e parece um menino. Vem que vem o Pedro Mufato, vai lutando pelo título. Dá tempo ainda, hein? Só mais 6 minutos para você que não ligou. 014 41 32 70 7007. É o nosso Teletruck, uma inovação da Fórmula Truck para você. 014 41 32 70 7007. Quem vai vencer o Grande Prêmio Vipal, a 7ª etapa do campeonato da Fórmula Truck? Se você acertar, pode ser sorteado e falar com o piloto vencedor no pódio. E ainda ganhar uma passagem aérea, hospedagem, credencial VIP. Você vai se sentir dentro da Fórmula Truck e o kit Fórmula Truck com boné, camiseta e também uma jaqueta. Isso para a próxima etapa, no dia 12, o Grande Prêmio de Tarumã, no Rio Grande do Sul. Só mais 6 minutos para você. E daqui a pouquinho vai rolar o sorteio. Uma jogada da Fórmula Truck e da Brasil Telecom. Aqui é o seu lugar. Mais uma volta sendo completada. Agora 4 voltas para o final. Ramírez é o primeiro. Renato Martins é o segundo. Na terceira colocação, a Débora Rodrigues. Pedro Mufato vem em quarto. Vai buscando aproximação para cima da Débora. Geraldo Piquet é o quinto. Não dá refresco para o Pedro Mufato. Olha, Théo, que corrida inteligente do Renato. O Renato já percebeu. Ele tentou atacar o Ramírez como pôde, mas ele percebeu que o seu caminhão não consegue um equilíbrio. Aquilo prejudica demais nas curvas de baixa. O Ramírez conseguia abrir em cima dele. Isso mostra que o Renato está correndo pelo campeonato. Mais vale garantir esses pontos do que tentar a vitória. Com Pedro Mufato, ele à frente do Pedro Mufato, ele abre um pouquinho mais de vantagem. Naquela rodada do Dilmar
Gilmar, que vinha fazendo uma grande corrida também, largou na 15ª posição. Foi nítido, ele freou atrás, ele freou muito tarde para não bater no Pedro Mufato, ele acabou rodando e ficando ali pela brita. E já vem Pedro Mufato para cima da Débora. Tem uma rivalidade antiga aí entre Débora e Pedro Mufato, hein? Uma rivalidade antiga, só que o Mufato tem de buscar a aproximação para cima do Renato Martins para não deixar escapar muito no campeonato o Renato. Neste momento, o Renato é o líder do campeonato. Só faltam 2 provas depois dessa, vão faltar 2 provas depois dessa. Por isso o Mufato tem de partir para cima da Débora sim. É ultrapassar ou ultrapassar, não pode nem pensar em administrar. E o Geraldo tá ali, ó, de olho na posição do Pedro Mufato. Fica o nosso convite logo mais às 8 da noite, Alckmin e Lula, o debate, eleições 2006, você decide aqui na Band. No próximo sábado, 5 da tarde, tem campeonato italiano, tem Sampdoria e Milan para você com exclusividade no Esporte Interativo. 3 voltas para o final da prova. Ali Pedro Mufato vai tentar colocar por dentro. Olha o Geraldo por fora. Olha o Geraldo por fora para cima do Mufato, praticamente juntos. Pedro Mufato na frente. Pedro Mufato na frente, tentando a aproximação para cima da Débora. E não pode descuidar não, porque o Geraldo tá chegando. E que vitória do Vinícius Ramírez, hein? Por enquanto vai conseguindo, né? Por enquanto vai conseguindo e vai batendo nada mais, nada menos do que o Renato Martins, piloto experiente, o maior vencedor da história da Fórmula Truck. O Vinícius vai conseguindo a sua 2ª vitória. Agora é o Leandro Totti quem bota a pressão para cima do Geraldo Piquet. 3 minutos para você ligar, hein? Daqui a pouquinho as ligações estarão encerradas no nosso Teletruck. Temos agora 3 minutos, 3 voltas para o final da prova, menos de 3, né? Praticamente 2 voltas para o final da prova. 2 voltas para o final da prova. Não desiste o Pedro Mufato, tem de entrar coladinho, tem de entrar coladinho na reta para tentar a ultrapassagem lá na freada. O Vinícius já abriu 3,3 de vantagem para o Renato Martins. Olha que situação da Débora, então, tá fácil a situação dela. O marido à frente, precisando dessa 2ª posição, atrás o vice-líder do campeonato, Pedro Mufato, precisando de qualquer maneira ir para cima do Renato Martins. E a Débora está ali, fiel escudeira do Renato, protegendo a posição e dentro da mais absoluta lisura, conquistando essa 3ª posição. E você curte aqui na Band de segunda a sexta, o Esporte Total, primeira edição, às 11h30 da manhã. Com a Paloma e com o Roberto Avalone. E a 2ª edição às 6 da tarde, com a apresentação do Nivaldo Prieto. Você fica por dentro de tudo no mundo do esporte. Aqui na Band você fica sabendo antes. Mais uma volta sendo completada. Agora apenas 2 voltas para o final da prova. Praticamente 7 quilômetros para o final da 7ª etapa do campeonato da Fórmula Truck. Para o final do Grande Prêmio Vipal. O primeiro colocado é Vinícius Ramírez. O segundo é Renato Martins. Em terceira, Débora Rodrigues. Errou ali a Débora, hein? Errou a Débora. Escapou um pouquinho, foi lá na grama, por isso encostou o Pedro Mufato. Já vem Pedro Mufato, mas por fora é difícil. Por fora é difícil. A Débora é a terceira. O Pedro Mufato tenta ali retardar a freada para colocar por dentro. Pedro Mufato e Débora. Pedro Mufato e Débora. Pedro Mufato e Débora. Pedro Mufato vai assumir a 3ª colocação. Errou a freada. Vai lá fora o Pedro Mufato. Vai lá fora o Pedro Mufato. Acabou retardando demais a freada. Perdeu 2 posições o Pedro Mufato. Mas tinha realmente que arriscar. A Débora acabou errando, colocou uma roda na terra e tinha de arriscar o Pedro Mufato, que busca o título. Ele viu a posição, ele viu a possibilidade, colocou do lado, foi lado a lado, mas atrasou demais a freada, acabou escorregando, ainda bem que não ficou naquela brita ali. Tá de bom tamanho. Restam 2 corridas ainda, então vai ser um final espetacular. No finalzinho da nossa transmissão, nosso clipe especial com os bastidores da Fórmula Truck. Imagens exclusivas. Hoje a homenagem para um grupo que nasceu na Inglaterra, mas viveu muito tempo em Brisbane, na Austrália. Fez muito sucesso, mas infelizmente hoje não existe mais por causa da morte de um dos irmãos. Você vai curtir um super sucesso de 2001 com grandes imagens. Vamos para a última volta. Já vem Vinícius Ramírez. Já vai passando última volta para Vinícius Ramírez. Últimos 3.695 metros para o Vinícius Ramírez. Muito próximo de vencer pela 2ª vez na Fórmula Truck. Tá aí o Vinícius Ramírez. E olha o fogo no caminhão do Gilmar
Bueno, ele que vinha pela 10ª posição. O piloto aqui de Curitiba, que imagem impressionante. O Leandro Totti bota a pressão para cima do Geraldo. E já chegou de novo o Pedro Mufato. A Débora Rodrigues vai chegando na 3ª colocação. Excelente resultado da Débora Rodrigues. Vinícius é o primeiro. Renato, que largou na pole position, é o segundo. A Débora vem em terceiro. Ali em 4º lugar, Geraldo Piquet. O quarto é o Leandro Totti. Já vai Pedro Mufato para cima. Por fora, Pedro Mufato. Ele, Leandro Totti. Ele, Leandro Totti. Leandro Totti, Pedro Mufato. Não vai ter fita por Pedro Mufato. Por isso ele recolhe e se mantém à frente o Leandro Totti. É a briga da nova geração com a velha geração da Fórmula Truck. Vai na grama o Pedro Mufato e volta a pista Pedro Mufato. Estão no S de alta. Já vem Vinícius Amires. Com todo o cuidado do mundo vai trazendo o seu Mercedes. Vai vencer pela segunda vez. Realizou em testes pelo menos 10 corridas aqui em Curitiba. É um piloto que conhece bem esse circuito. Um belo trabalho da sua equipe. Vai vencer pela segunda vez. Ele que venceu a etapa, Vinícius Amires, que venceu a etapa de Campo Grande. Já vem Vinícius Amires. Já vem Vinícius Amires para vencer de novo. Vai vencer agora aqui em Curitiba. Vai ganhar a reta dos boxes. Vai engolir a reta dos boxes pela última vez. Já comemora a sua equipe. Já vem Vinícius. Já vem Vinícius. Não perde mais Vinícius Amires. Vence o Grande Prêmio Vipal. Vence a 7ª etapa da Fórmula Truck. A festa da sua família, do seu pai, da sua mãe, a festa da sua equipe. Vence com toda a autoridade que precisa um piloto que ainda busca o título. A vitória do Vinícius Amires. A segunda colocação do Renato Martins, que é líder ainda do campeonato, que abriu da liderança do campeonato. Na 3ª colocação, que grande prova. Que grande prova da Débora Rodrigues. Geraldo Piquet, o quarto, o quinto Leandro Totti, o sexto Pedro Mufato. Segura aí, daqui a pouquinho tem o sorteio do Teletruck. Você vai falar com o vencedor, vai falar com o Vinícius Amires e você pode ganhar passagem aérea, hospedagem, credencial VIP, kit Fórmula Truck, tudo isso se for sorteado. Segura aí, é jogo rápido, rápido, rápido. Band, prazer em ver. Na Fórmula Truck, o motor é adaptado, a carroceria é adaptada, o freio é adaptado, a suspensão é adaptada, mas o pneu é exatamente o mesmo do seu caminhão. Bridgestone, o mesmo pneu que roda no seu caminhão, roda na Fórmula Truck. Bridgestone, o pneu oficial da Fórmula Truck. Após rodar muito, esta é a marca mais importante no seu pneu. A tecnologia e a inovação da Vipal permitem que o pneu reformado rode muito mais, preservando o meio ambiente e gerando economia para o transportador. Borrachas Vipal, sempre à frente em reforma de pneus. Corrida de caminhão é coisa pesada. São mais de 1000 cavalos, toneladas de aço a toda velocidade. A Fórmula Truck é patrocinada pela Petrobras para desenvolver o lubrificante de seu caminhão. Por isso, todos os caminhões da Fórmula Truck usam o Lubrax Tech Turbo, que garante que tudo funcione na maior tranquilidade. Lubrax, tecnologia sem limite. Fórmula Truck 2006. Oferecimento Bridgestone. Passions for Excellence. Borrachas Vipal. Sempre à frente em reforma de pneus. E Lubrax Tech Turbo. O lubrificante oficial da Fórmula Truck. Petrobras. O desafio é a nossa energia. Final do Grande Prêmio Vipal, a 7ª etapa do Campeonato Brasileiro da Fórmula Truck. Vamos para a classificação ou vamos para o sorteio agora? A classificação, olha só, após 28 voltas, Vinícius Amires, o vencedor, Renato Martins, o segundo, a Débora Rodrigues em terceiro, Geraldo Piquet, o quarto, o quinto, Leandro Totti, em sexto, Pedro Mufato, depois aparecendo o Wellington Cirino, o Roberval Andrade, o Dilmar Bueno e também o José Maria Reis. Olha a classificação do campeonato, Renato Martins, 111 pontos, o Pedro Mufato, 88, o Vinícius, 88. O Vinícius estaria na frente porque tem 2 vitórias, o Pedro Mufato tem 1 vitória, o Wellington Cirino tem 67, Roberval, 68.
61, Leandro Totti, Débora Rodrigues, Beto Monteiro, Beto Napolitano e o Djalma Fogaça. Daqui a pouquinho o nosso clipe especial. E agora vamos para o sorteio do Teletruck. Você que disse que o Vinícius Ramírez ia vencer, vamos para o sorteio. Aí está, 37, 32, 31, final 93. Deixe seu telefone liberado aí, porque daqui a pouquinho você vai falar com o Vinícius Ramírez no pódio. E você ganhou também, foi sorteado, ganhou a passagem aérea, hospedagem, credencial VIP, o kit Fórmula Truck com um boné, camiseta e também a jaqueta para curtir no dia 12 do próximo mês o Grande Prêmio de Tarumã, a penúltima etapa do campeonato no Rio Grande do Sul. Você vê aí o público excepcional. Mais de 55 mil pessoas aqui no Autódromo Internacional de Curitiba, em Pinhais, na festa da Fórmula Truck. Uma festa bonita demais, uma corrida muito disputada, Eduardo Homem de Melo. Olha, uma grande corrida do Vinícius Ramírez, também do Renato, todo mundo foi muito bem. Mufato foi bem, Débora Rodrigues, excepcional, grande corrida. Ramírez, nos 2 treinos de sexta-feira, já tinha sido mais rápido. Você disse bem, ele acerta seu caminhão aqui, ele elegeu como pista sede. O Celso Jordão fez um excelente trabalho, acertou esse caminhão. E tá aí, ó, a briga mais aberta do que nunca. O Renato Martins continua liderando, só que agora houve uma inversão. Na segunda posição, o Ramírez acaba de assumir a segunda posição por ter 2 vitórias em relação a uma vitória do Mufato. Com isso, o Ramírez parte aí firme na briga pelo campeonato. Bom, eu estou na linha aqui com a Maria José, que é de Pará de Minas, claro, Minas Gerais, e ela vai conversar com o vencedor da prova, o Vinícius Ramírez. Boa tarde para você, Maria José. Boa tarde. O Vinícius Ramírez está ouvindo. Vinícius, boa tarde para você e parabéns pela vitória, rapaz. Obrigado, Theo. Mas quem quer conversar com você é a Maria José, lá de Pará de Minas. Pode falar, agora o papo é com vocês. Oi, Maria José. Maria José, tá ouvindo aí o Vinícius? Oi, tô ouvindo sim. Pode falar com ele, Maria José. Parabéns, Vinícius. Obrigado pela audiência aí, Maria José. Continua assistindo as provas aí, que tem mais 2 até o fim do campeonato aí. Vamos brigar pelo título. Tá bom. O que você mais curtiu na vitória do Vinícius, Maria José? Eu gostei muito que o Vinícius ganhasse, mas que eu queria que fosse a Débora. Tá certo. No lugar, já que não deu a Débora, você acabou votando no Vinícius e acabou faturando a sua passagem, a sua hospedagem, a sua credencial VIP e também o kit Fórmula Truck. Tá bom, Maria José? Tá bom. Um grande beijo pra você, um abraço pra toda a família, essa galera de Pará de Minas, e a gente vai se encontrar no Grande Prêmio Tarumã no dia 12, tá bom? Tá bom. Vinícius, ó, já que você tá com todo o equipamento aí, vamos conversar, né? Que vitória bonita, hein, Vinícius? Conseguiu ultrapassar o Renato, o piloto mais vitorioso da Fórmula Truck. Parabéns, uma vitória de gente grande realmente. Obrigado, Theo. Foi difícil. Tive que contar um pouco com a sorte aí, que o Renato estava muito rápido, mas estava com problema, eu percebi. Fui tranquilo e graças a Deus deu tudo certo. Valeu. Parabéns para você, Vinícius. Vamos para o pódio. Você está vendo o exato momento em que o Vinícius Ramírez ultrapassava ali o Renato Martins. E daqui a pouquinho, o nosso clipe especial de encerramento. Aí o pódio, a gente vê ali o Vinícius Ramírez, primeiro colocado, recebendo o abraço agora do Renato Martins, que é o líder do campeonato. O Vinícius vai dividindo a segunda colocação no campeonato com o Pedro Mufato. A terceira posição da Débora. Na quarta colocação, Geraldo Piquet. O Leandro Totti em quinto. Olha que festa bonita, realmente. Muito bacana realmente essa 7ª etapa aqui em Curitiba. Uma festa maravilhosa em Curitiba, mostrando toda a competitividade da Fórmula Truck, um público excepcional, e ainda bem que a chuva não apareceu. Ainda bem que não apareceu, porque a festa foi completa. Agora só faltam 2 etapas para o final da temporada. No dia 12 do próximo mês acontece o Grande Prêmio em Tarumã e depois o encerramento do campeonato no dia 10 de dezembro com a etapa de Brasília. O Renato vai correndo atrás do seu segundo título. Ele que foi campeão em 1996 e agora vai correndo atrás do seu segundo título. Aí você vê a Débora também, que fez uma corridaça, a Débora Rodrigues. E aí a execução do hino nacional brasileiro no pódio.
a execução do hino nacional brasileiro. Final de prova aqui em Curitiba, a vitória do Vinícius Ramírez, que é o segundo colocado no campeonato. E sempre como a gente faz no final das nossas transmissões, a gente tem um clipe especial. E hoje a homenagem vai para o grupo Bee Gees. O Bee Gees que nasceu na Ilha de Man, no Reino Unido, e acabou não existindo mais porque o Maurice Gibb acabou falecendo. Os três irmãos fizeram muito sucesso ao longo de décadas. E a homenagem da Fórmula Truck é exatamente para o Bee Gees hoje. Você vai ver imagens especiais de bastidores da Fórmula Truck aqui em Curitiba, ao som de Wedding Day, que seria o dia do casamento. O casamento do Vinícius Ramírez com a vitória. Valeu demais! Um forte abraço para você. Cuide-se bem, a gente fica com imagens exclusivas e o clipe da Fórmula Truck final. From the first time that I saw you to the way you look tonight, I was shaken by your spirit, I was blinded by your light. And the world that I used to see is gone without a trace, replaced by your eyes and a smile upon your face. And I will not turn away, cause you might disappear. I was haunted by your heart, and I felt that you were here. When lightning strikes, you're not alone. Baby, I will pray for you my whole life through. This day we'll be together, husband and wife, now and forever, the rest of our lives. Take me tonight, take me tonight. There is nothing words can say. This our wedding day. Parabéns a Mercedes-Benz pela vitória na 7ª etapa do Campeonato Brasileiro da Fórmula Truck. Parabéns pela vitória do Vinícius Ramírez. I will take tomorrow, I will lay it at your feet, and the two of us escape from the sadness of the world, from the thunder and the darkness, from the hunger and the hurt. You know